Luciano para a diretora. Sophie fica cada vez mais incomodada com as saídas de Yuri, as escondidas com o amigo André. Luiz encontra a carta que procurava. As Aventuras de Poliana, capítulo 450, terça-feira, 4 de fevereiro. Pedro irá abrir a empresa antiga de brinquedos da família, a Starship. Hugo comenta com Paola que Felipe está fazendo várias perguntas sobre Eric. Mario acaba perdendo de fazer uma prova importante na escola porque estava jogando lanterna. A diretora, junto com Elô, vão checar as câmeras e descobrem que elas foram alteradas. Raquel e seus amigos tentam desmascarar a falsa Dark Lady. Yuri novamente sai para jantar e Sophie segue o namorado. Ele a vê e a apresenta para uma pessoa muito importante de sua vida. Sai o resultado de DNA de Ruth e João e o garoto é o sobrinho da diretora. Luísa lê a carta de Alice e na carta, Luísa comprova que Pendleton estava falando a verdade. Pedro descobre que o sobrinho desaparecido da diretora apareceu. As Aventuras de Poliana, capítulo 451, quarta-feira, 5 de fevereiro. Pedro teme que o sobrinho verdadeiro de Ruth tome seu lugar. Sofia é apresentada para o pai de Yuri e ele não aceita seu namoro com a professora. Lorena dá dicas de reciclagem na rua para ajudar o meio ambiente. Luiz é deixado mais sobre a lista e deve encontrar o próprio projeto. Tanto que o Felipe acorda e ele com a casa de João para terminar o trabalho da escola. Sofia é apresentada por Luiz.
Que raiva, velho! Ai, quase ganhava! Segundo! Lá, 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 lá.